E nós estamos muito agradecidos ao Senhor por essa oportunidade. Mas não somente nós estarmos aqui para louvar o nome do Senhor, não é só por isso que nós estamos gratos. Nós estamos gratos por esse dia ser um dia marcante nessa cidade, um dia profético nessa cidade, um dia em que o evangélico, em que o cristão, de uma forma geral, pode louvar o nome do Senhor em praça pública. Será que você pode exaltar o nome do Senhor por isso? Diga obrigada, Senhor. Nós somos livres para adorar o nome do Senhor, amém? Então, juntamente conosco, eu queria que todo mundo, em nome de Jesus, participasse desse momento. Louvasse o Senhor com intensidade. Amém? Vamos juntos?